Eu já falei aqui no canal, mas vou repetir. A melhor camisa básica que você pode comprar no Brasil é a Tech T-Shirt da Insider. Os caras estão me pagando para falar isso, mas eu tenho essas camisas há quatro anos. Para vocês terem uma ideia, no site são 10 cores diferentes. Eu comprei com o meu dinheiro 9. Eu só não tenho a laranja porque é muito cheguei, é muito é, é, é chamativa pro meu gosto, né? Essa é aquela camisa que você não precisa passar, que ela evapora o suor mais rápido, não fica odor, ou seja, eu treino todo dia nessas camisas e o meu suvaco é pesado, é suvaco de urubu, e ainda assim não fica cheiro, é só lavar, ela ainda modela o seu corpo, não fica beiçuda, né? nem nem embaixo, nem nos braços, fica certinho, cai como uma luva, e com essa parceria você tem 12% de desconto em qualquer produto no site da Insider, com o qual Código promocional, sexto round, tudo junto. Pode ser em letra maiúscula, letra minúscula, mas com esse código promocional são 12% de desconto. Aproveita, pega a sua tech t-shirt e me agradece. Tem essa experiência que você com certeza vai gostar. O link para o site da Insider vai estar tá na descrição ou no primeiro comentário fixado. Beleza? Vamos para vídeo. O UFC retorna à Austrália no dia 10 de setembro com o campeão dos médios Israel Adesanya como prato principal. O grande mistério do momento é contra quem diabos Izzy vai lutar. A resposta mais óbvia seria contra o vencedor de Robert Whittaker, número 1 um do ranking, versus Dricos Duplessis, o top 10 mais bem ranqueado que o campeão ainda não bateu. Só que esses dois saem na porrada na madrugada do dia 9 de julho em Las Vegas, ou seja, Exatamente dois meses antes de lutar com o Israel Adesanya do outro lado do mundo. É impossível que esse vencedor esteja pronto para lutar cinco rounds com um campeão tão dominante numa janelinha tão pequena de tempo? Impossível não é. Já vimos façanhas parecidas. Só que o UFC simplesmente não pode contar com o ovo no glúteo da galinha dessa forma. Se o Itaker ou o Duplessis forem o plano A, e não acho que são, o plano B precisa ser bem viável. Essa situação até gerou um grande debate sobre a forma como o Sul-Africano conduziu tudo isso. Porque a categoria já é tão arrasada pelo Easy que, se forçasse um pouco a barra ali no trash talk, era capaz de já conseguir o, -o shot direto. Daniel Cormier, por exemplo, chegou a dizer que o cara não foi muito inteligente. Duplessis garante que não, mas bem que tentou ir por esse caminho, né? Disse que era mais africano do que o campeão Porque ele morava no continente Enquanto o nigeriano foi buscar refúgio na, na Nova Zelândia e por aí vai Easy ficou tão aborrecido que prometeu arrastar a carcaça do Duplessis pela África e declarou publicamente a sua torcida por ele, só para ter a chance de espancá-lo na sequência. Mas oficialmente a resposta do Dricos foi essa no podcast Submission Radio. Abre aspas. Muita gente está dizendo que lutar com o Whittaker não é o movimento mais inteligente e eu concordo 100%. Não estou aqui para ser inteligente. No contrário, teria ficado na escola e terminado os estudos. Não quero tiroshot por causa de hype. Criado por um cara infantil que reagiu de forma exagerada ao que eu disse. Para completar, numa coletiva de imprensa, Dana White deu uma risadinha marota e disse que tá trabalhando no próximo adversário do Adesanya pra esse card da Austrália. A primeira reação é óbvia: como assim trabalhando se o Itague é versus dupless já é luta anunciada? Nesse instante, começaram a surgir boatos de que o Yuri Prohaska não se recuperou muito bem da cirurgia no ombro, né? Tá tendo dificuldade. Por isso, a luta com o Diama Rio não foi anunciada para nenhum desses pay per views do meio do ano, que era quando se esperava. O seu retorno. Aí, meu amigo, é só somar dois mais dois, porque qualquer suspensão médica mínima impede o vencedor de Whitaker versus Duplessis de voar para Austrália. E como não há qualquer outro top 10 até 84 quilos disponível vindo de vitória, a única solução possível para o Easy vem da divisão de cima. Aí as coisas começam a fazer sentido, porque o cara acabou de conquistar a maior vitória da carreira e teve muita audiência quando nocauteou o seu maior carrasco. Tem hoje o terceiro maior salário de todo o MMA. Atrás apenas de John Jones e Conor McGregor, e o seu grande sonho é virar duplo campeão do UFC. Bom, vamos lá. Pelo que ganha e pela Austrália ser um mercado relevante, me parece improvável que ele enfrente alguém de menos relevância na divisão de cima. Fazer mais ou menos como o Anderson Silva fez numa época diferente em que esse tipo de intercâmbio era desincentivado pela própria empresa. Lembrando, quando dominava os médios, o brasileiro visitou a divisão de cima três vezes. James Irving, Forrest Griffin e Stefan Bona. Simplesmente não vejo a Adesanya enfrentando Jimmy Crute, Ryan Spann ou Anthony Smith. Não teria qualquer propósito. O que faria sentido, fora o campeão, seria uma revanche com o Algoz e a Mas esse, coincidentemente ou não, já foi emparelhado com o Alex Poitin. Então vocês já entenderam onde eu quero chegar, né? Se os boatos tiverem fundamentos, não se assustem se a primeira defesa de cinturão do Jamal Hill For de fato na Austrália. Não comprometeria o cinturão dos médios e daria tempo suficiente para encontrar o vencedor de Whittaker versus Duplessis lá para o início do ano que vem. A única preocupação para o Easy nesse caso é que ele está subindo de novo sem uma preparação específica de longo prazo parecida com o que o John Jones fez. Porque se aparecer para lutar com 91 quilos de novo e levar atraso, bater na trave, não sei se vai rolar uma terceira chance, a não ser. Que o campeão da divisão de cima seja Alex Poitin. Olha aí a coincidência. Mas sobre o casamento, acho isso. A DeSania é mais rápido, técnico e, ao mesmo tempo, eles têm a mesma altura e envergadura. A diferença notável é de peso. No dia da luta, haverá aí por baixo uns 10, 15 quilos de diferença. E isso se traduz em impacto, punch. É, até a resistência, né, poder de absorção de golpes e vantagem na luta agarrada. Mas apesar de ser faixa marrom de jiu-jitsu, o Rio nunca precisou da luta agarrada no MMA, então não acho que ele teria a proficiência que o Blachowicz teve contra o Adesanya, né, de botar para baixo nos rounds finais. Tudo se resumirá à trocação, que é a praia de ambos. E aí, a velocidade vai matar, como dizem no boxe, ou quem tem mais carne no osso leva vantagem na pegada? Para mim, diria 55 a 45 o Rio, porque acho a diferença é gritante, sendo que o americano também é rápido pro tamanho e ainda mais jovem. Mas, de todas as formas, é um casamento maravilhoso que fecha todas as lacunas. Não quero que o Iri Prohaska esteja com problema no ombro, mas, sendo sincero, Queria que esse casamento saísse do papel. E claro, na noite de domingo, esses são apenas os meus dois centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acham sobre a possibilidade de Adesânia versus Jamal Rio? Quem seria o favorito, na sua opinião? Comente livremente aqui embaixo no vídeo. Não esqueça de conferir as maravilhosas camisas da Insider, as Tech T-Shirts da Insider com 12% de desconto. O link está na descrição e no primeiro comentário fixado. E não percam também a última resenha aqui do canal, que foi sobre Rafael dos Anjos. O sadismo para com o Rafael dos Anjos. Por que, que o UFC detesta esse cara? Vocês entendem o, o, o meu desespero de Rafael dos Anjos e Vicente Luque, clicando no link aqui do lado. Grande abraço a todos, obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.